E aí? Carrapeta de 56 metros do Anderson. Fala aí, velho. Ó, torcendo. Ele tá aí sozinho, ele vai embora. Caralho, eu acho que ficou mais bom do que da Inês. começaram a liberar o peão.
Belo balão, hein? 56 metros. Tá aí o peão de 56 metros do Anderson, hein? Thank you.